A sua palavra, nossa ministra decana. Obrigada, presidente. Cumprimento Vossa Excelência mais uma vez, os senhores ministros, o senhor subprocurador-geral, os senhores advogados, servidores, todos que nos acompanham e cumprindo o protocolo, mas não apenas cumprindo o protocolo, tenho certeza que, em nome de todos os senhores ministros, presidente, gostaria de cumprimentar e agradecer Vossa Excelência. Cumprimentar pelo trabalho que realiza com afinco, com eficiência, com enorme lhaneza, serenidade e firmeza, mas também com bom humor. Esta vida sem humor fica muito, sem bom humor fica muito mais difícil. Vossa Excelência mantém sempre a capacidade de levar adiante com muita segurança e, principalmente, com muito bom humor para todos nós, o que torna muito mais fácil e muito mais agradável a vinda a esta turma sob a presidência de Vossa Excelência. É uma honra enorme, verdadeiramente, para mim, que estava sendo presidida duas vezes por Vossa Excelência no Tribunal Superior Eleitoral, onde tanto aprendi com Vossa Excelência e aqui também. Mas para todos nós, colegas de Vossa Excelência, é uma enorme honra ser presidido por alguém que, multimídia como é Vossa Excelência, secretário, ministro e de tantas andanças, chega aqui para nos aportar tantos aprendizados. Então, eu cumprimento Vossa Excelência e, em nome de todos os colegas, agradeço por este período na presidência, volta bancada, portanto, sob a presidência do ministro Cristiano Zanin, a quem eu também cumprimento em nome da turma, desejando que seja um tempo muito bom, um tempo também de coordenação, que é basicamente o que se tem nessa turma, de um grupo que é plural, sem ser divergente, o que é realmente de enorme proveito para todos. Portanto, dando as boas-vindas ao ministro, eu cumprimento Vossa Excelência e agradeço muito por essa convivência que é tão profícua, acho que da parte de todos nós, tão proveitosa do ponto de vista humano, que é isso que somos. Juízes, seres humanos querendo cumprir nossa função de juízes de maneira correta, ética e responsável com as cidadãs e cidadãos brasileiros. Muito obrigada por tudo. Agradeço, ministra Carmen. Passo a palavra ao nosso subprocurador-geral. Eu também quero. Certíssimo, ministra Carmen. Oxi, essa primeira turma é muito massa, tá ligado, não? Só o Fux que eu acho que fica meio perdido aí nessa fita, tá ligado? Que eu não curto muito, não. Mas se eu pudesse, eu trocava, tá ligado? Eu colocaria André Mendonça. Ia ficar massa, hein? Ia ser bem mais da hora, amor, véi. O Xandré Mendonça saindo meio, levando as lapadas de Xandão e Divino. Ei, tem como não o cara pedir esses bagulho não, né, doido? Escolher assim, pá, a troca de turma da galera. Tem não. Enfim, eu vou encerrando o vídeo por aqui. Deixa like, se inscreve no canal, por favor. E comentário também é essencial pro vídeo chegar mais longe. Pode comentar qualquer coisa, tá ligado? Até a próxima. E pra golpista é sem anistia, porque golpista bom é golpista preso e sem saidinha. Inscreva-se, curta e compartilhe. E se possível, manda um Pix. Estou precisando muito e só o Bolsonaro que não precisa recebeu. Até a próxima!